Começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é segunda-feira, dia 25 de fevereiro de 2019. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo as principais notícias da nossa região. Bom, pessoal, olha só, se você tiver alguma imagem, foto aí do seu bairro, da sua rua, da sua cidade, das rodovias e estradas da nossa região, participe aqui junto com a gente pelo nosso WhatsApp. Se inscreva aqui no nosso canal e dá um joinha, clique aí no gostei, na sequência no sininho, para que você possa ser avisado todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal, tá certo? Bom, a gente começa o nosso Jornal da TV SB Notícias de hoje com uma informação de Sumaré. A Câmara Municipal de lá aprovou por unanimidade na semana passada projeto de lei que determina entre R$ 200 e R$ 2.100 aos proprietários de imóveis onde forem encontrados focos do mosquito da dengue, que também causa aí a zika e a chikungunya. O projeto é de autoria do vereador Dirceu Dalben, do PR. Agora, a lei só depende da sanção do prefeito municipal Luiz Dalben. Ano que vem tem eleições municipais e a coisa já vai esquentando desde já. O ex-vereador Wilson da Engenharia anunciou no final de semana que deixou o PSDB, por qual foi eleito em 2012, e diz que novos projetos estão sendo estudados e não descarta a possibilidade de apoiar a pré-candidatura de Dr. José para as próximas eleições para a Prefeitura Municipal de Santa Bárbara do Oeste. 8 dos 20 municípios da região metropolitana de Campinas encerraram 2018 com reduções de beneficiários em planos de saúde, segundo a Agência Nacional de Saúde Suplementar. A pesquisa trimestral mostra que ao menos 3.200 moradores de Americana, Campinas, Itatiba, Jaguariúna, Morungaba, Pedreira e Santa Bárbara do Oeste deixaram de contar com assistência privada em 2017 e também no ano passado. As baixas mais expressivas neste período avaliado ocorreram em duas cidades, em Campinas e aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha, teve acidente ontem pela manhã aqui na cidade, foi ali na rua 15 de novembro, na rotatória alça de acesso à SP-304. Um veículo de passeio acabou perdendo o controle de direção e atingiu esse poste que você vê nas imagens. Hoje pela manhã, a equipe da CPFL já estaria no local para fazer a troca, né, a remoção deste poste para a colocação de um novo poste de iluminação pública. O motorista nada sofreu. Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Outras informações você acompanha no portal SB Notícias e também pela Rádio Brasil no AM 690. Uma ótima semana a todos e até amanhã!